Okay. But won't you say that in Portuguese, like I'm cool? Ei, do é que eu? Eu sai em português. So eu Eu sou sou corno. corno. You say Eu sou corno. Yeah, eu sou perfect. It's perfect. corno. Yeah. Yeah. How do I pronounce it? Like, was it good? No? Perfect. No, I don't think yeah, about yeah, that. Yeah, yeah. You say like he is cool. Okay. Ele é corno. Ele é corno. Agora you can say. Ele é corno. Isaac, ele é corno. Ele é corno. Yeah. Ele é corno. Okay, I see. Very good, guys. Very good.